Voltou na mão da Suelen. Claudinha. Bola de meio. Dineiri Martínez. Voltou de novo pro lado do Praia. E agora, sem chance ali, a central subiu a Dineiri Martínez. Laís no passe. Levantamento para saída com a Bruna. Bateu no bloqueio. E é ponto do Praia. Levantamento com a Mariana Blum. Voltou no pé. Subiu. Dineiri Martínez. Duas ligas dos Laís, uma de um lado, uma de outro. E agora o ataque pelo meio da Dineiri Martínez. Manchetão pro alto, vem ali a Laís, amortece Liara. Sai rapidamente ali com a Dineiri Martínez. Não tocou, mas foi pra fora. Olha como a Laís, fora da quadra, acabou tentando defender a bola. Troféu Viva Vôlei. Ela ficou feliz da vida. Martínez, a mais nova, Dineiri Martínez, com 22,2%. Né? Você quer aproveitar a oportunidade, né? É, Sérgio? Isso aí. Função dessa pequena lesão, nada demais, nada de tão grave com a Carol, uma pequena contratura. A Dineiri entrou em quadra nessa disputa que promete até o final da temporada com a Valeusk e com a Carol. Teve a chance, confirmou, foi muito bem a central.